Olha aí, ó, mais uma caranguejeirinha salva aí, ó. Olha o tamanho das quelíceras dela. Mecanismo de defesa. Assim como os pelos do abdômen. Tava ali, o pessoal já querendo matar ela. Eu peguei, não vai matar não. Peguei e vou soltar ela aqui em cima dessa casa aqui. Dá mais uma chance pra ela. Aí, ó. Ela pode ir embora.